nessa noite de 18 de agosto, nesse momento, 21 horas e 40 minutos na Grande Joinville. Temos aí o tempo estável neste momento, não temos ocorrências de chuvas e a temperatura que permanece aí nos 16 graus é a esta altura da noite em Joinville. Olha o que aconteceu no dia 18 de agosto, fatos históricos. Esta é uma peculiaridade, este é um dos detalhes do programa Análise de Joinville, é que você, quando assiste ao programa Análise de Joinville, você tem assim uma leitura, claro que de acordo com o editorial deste programa de esquerda, sempre vai ser de esquerda, né? Sobre a data do momento. Por exemplo, em 18 de agosto de 1942, manifestações em cidades brasileiras exigiram que o presidente Getúlio Vargas entrasse na Segunda Guerra Mundial contra os países do eixo, ou seja, Alemanha, Itália e Japão. No início da guerra, o presidente brasileiro manifestou-se favorável à política do ditador Hitler. Eu quero aqui abrir uma ressalva para você ver como o sistema capitalista, né, manipula tudo. Você vê que o Getúlio entendeu, né, a proposta, por exemplo, de Hitler, confundiu-a por conta da influência dos americanos com o sistema marxista, ou seja, socialista. Viu, minha cara Gabizinha? Eu quero mandar um abraço, porque a gente tem as crianças, as pré-adolescentes nos assistindo. E assim, uma coisa que o programa Análise de Joinville prima é para que essas crianças entendam, né? Vamos brincar aqui nesse programa, vamos rir desse tio que fala aqui na frente desse jeito assim, mas vamos entender o que está rolando e o que já rolou no passado, porque você entendendo o passado, você vai entender um pouquinho mais o presente e muitas vezes vai conseguir projetar o seu futuro. E o seu futuro é o meu futuro, é o nosso futuro, entendeu? Muitas vezes esse pessoal influencia, ou influenciou lá atrás no passado, para que o Brasil entrasse numa guerra. Numa guerra onde, por exemplo, aqui no sul do Brasil, né, onde o meu amigo Lourenço Jonck, por exemplo, é descendente de alemães. Né, é descendente de alemães. A Keila Kaiser aqui, por exemplo, é descendente de alemães. Eu sou descendente de alemães. O Dalcídio Tse é descendente de alemães. O meu amigo Sérgio Tanaka é descendente de japoneses, né? A minha professora de telejornalismo, né? Eu estou velhinho, mas continuo estudando. Ela é descendente de italianos. E olha só como é que eles pegaram essas três nações, né? Essas três nações, os japoneses, os italianos e os alemães, e viraram isso, né? E viraram essa história toda, né? E acabaram englobando o Brasil nisso aí. E isso é muito importante a gente atentar, porque a história se repete, hein? A história se repete. Vamos abrindo o olho, porque está acontecendo, por exemplo, no Egito, né? O inverno árabe, mas o que? Foi um inverno que deu lá? Não! Não, minha gente! Não, não é só isso. O que aconteceu lá na Arábia, por exemplo, é que o pessoal acordaram depois de 30 anos, né? Alguém mandando durante 30 anos que o pessoal acordaram, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no Brasil, hein? De 64... quando o pau pegou aqui com a ditadura, os agentes do DOPS, do DOI-CODE, que hoje em dia tem um aí que é senador, aqui da região de Santa Catarina, conhecido muito aqui em Joinville, inclusive, né? Este homem continua no poder, né?
a história parece que se modifica, mas tem que mudar um monte. Não adianta ficar só as moscas ali ao redor. Entendeu? Isso é muito importante. Fica, vem cá, eu queria mostrar um novo visual da Keila. Ela foi buscar, vem cá. Não, então vou mostrar meu visual aqui. Não, mas não, se hoje mostrar... não estou produzida. Como não está produzida? Não, mas ficou bacana aí, ó. É só esse aqui. Tá de lente nova. Ela está me enxergando com outros olhos. Já fez um sinal para mim aí que depois, ó. Eu já falei para médica. Depois nós vamos conversar lá. Lá onde eu falei? Aí eu apontei assim, lá no quinto andar, lá em cima, aqui no nosso prédio, no quarto, lá. Não, vamos conversar ali na sala de redação, né? Você está se estendendo demais nos assuntos. Prometo que apareço quando eu estiver produzida. Hoje estou sem batom, sem pentear o cabelo. Para mim está sempre maravilhosa. Mentiroso. Hoje não veio, a maquiadora não apareceu. Tá aí com a camisa Brasil, pra mim tá como tem de ser. Isso aqui é Brasil. Até aliás, pra mim não precisa nem de toda essa roupa aí, né? Mas tudo bem, mas é que toda essa roupa, quando eu me refiro, tá um monte de casaco, né? Não temos ar condicionado ligado nesse momento, tem que ligar o ar pra esquentar aqui, né? Que tá meio friozinho aqui hoje. Gente, eu vou te contar, hein? No domingo eu podia estar assistindo lá a televisão, como você também poderia estar assistindo a televisão, mas o negócio aqui está meio friozinho, hein? Está meio friozinho. E aliás, a previsão do tempo aqui para o norte e nordeste do estado de Santa Catarina reza que amanhã, na segunda-feira, dia 19. Sou obrigada, Rio. Lourenço disse que agora eu vou enxergar as rugas do alemão. Vai ver que o monstro não é tão feio assim, né? É muito mais feio do que se imaginava. Eu tô enxergando. Dá uma luz aqui, né, Kiba? E uma hora dessa eu quero pegar uma câmera e virar pra vocês verem. Tem luz aqui, ó, que quebraram um negócio desse aqui, ó. Deixa eu só mostrar um aqui, ó. Quebraram, aqui, ó. Tá vendo a ponta? Olha, eu vou começar a entregar o pessoal. Que o pessoal que está assistindo o programa lá de mim não sonha as dificuldades que eu passo aqui, ó. Aqui, ó. Ó, quebraram um negócio desse aqui, ó. Aí a luz. Vai desmanchar tudo. Vou desmanchar mesmo, olha aqui, ó. A luz, olha aqui como é que eles botaram assim, ó. Isso aqui, ó. Não, vai desfocar. No dos outros não tem problema. No meu, isso aqui, ó. Eu fico durante uma hora, mais ou menos. Olha o que ele fez. Eu vou mostrar agora. Uma hora. Olha. Não, deixa lá. Vou isso mostrar aí. Onde tá a luz. Não, isso vou ser eu que vou revelar. Mas não é nesse momento. Né? Não é nesse momento. Isso eu tenho que aguentar durante uma hora. Né? E ainda ouvindo a chacota de Niguinho que fala, foi lá molhar o beiço. Ah, quem me dera pudesse lá molhar o beiço, né? Aí ia ser um programa assim mais legal, né? Ia ser mais light, né? Eu não ia estar tão revoltado, ia estar mais calminho conversando com vocês. Deixa eu enquadrar aqui, porque senão o Pode Crer vai assistir e vai dizer que está vazando. Ah, e falando meu amigo Pode Crer, eu quero a matéria dele, quero repetir, o pessoal pediram. Mandaram um monte de e-mail. Veio e-mail lá de Juazeiro do Norte. Será que tem muita areia lá? Deve ter, nossa, né? Deve ter. Falando, você vai entrar. Acha a matéria, acha por gentileza. Tu vai entrar nisso aqui agora, por favor. Tá vendo? Tá vendo como é que é? Aí eu vou no que me manda. Né? Depois a gente ganha reclamação. Olha só, amanhã fria e chuvosa deste sábado em Joinville. Ganhou contornos mais alegres em escolas municipais da cidade. É que foi o dia da família. Meu amigo Lourenço, viu que as filhas também já estão, né? Bonitas, as filhas bonitas. Olha, eu conheci as filhas do Lourenço pequenininha, tão bonitas. Não desvia do assunto, o Lourenço esteve na escola Pedro Ivo Campos. Ele esteve lá, que legal. Fazendo exposição de mudas pelo Dia da Família ali no sábado. Que bacana! Aliás, o Brasil precisa germinar politicamente. O Brasil precisa justamente dessa lição, meu amigo Lourenço. Essa que você insiste, eu sei, a duras penas,
que você insiste a duras penas, tal qual nós aqui no programa Análise de Joinville, né, independentemente, sem muito apoio, mandando ver e ali, né, essa é a coisa que faz a diferença. Mas o dia da família... O Carlos disse que ele está... O Carlos lá de Guaratuba disse, o Sérgio está dando uma dó, vamos pagar uma beer bem gelada para ele, o que, que você acha? O Sérgio dizendo... por favor, pelo menos, não, eu quero fazer uma ressalva, pelo menos disse, alguém me compreendeu. Calma, o Sérgio disse, vou mandar via Sedex, tá? Mas vai chegar gelada aqui? Mas e se chegar gelada, eu não quero tomar sozinha, gente. A cerveja, minha gente, é o pretexto. Manda virtual. O contexto é o que é o importante. Por exemplo, a sua companhia, o meu amigo Tanaka, e a sua companhia, o meu amigo Carlos e a Roseli, é isso que é importante. A cervejinha é só um detalhe, entendeu? É só um detalhe. Eu quero é vocês, junto com a gente aqui, que nem nós estamos nesse momento aqui no programa Night Vendê. Entendeu? O meu amigo Lourenço Jô, também. No Vai Quem Quer, no descarrego, e o Lourenço deve estar perguntando, mas vai descarregar o que lá no Rio da Prata, hein? É bem como você podia ir lá, né, Lourenço? Eu vou convidar ele pessoalmente, já estou convidando agora. Vai lá, né? Ele vai perguntar, mas tá, vai descarregar o que lá? Você vem descarregar energia negativa? Sim, mas vamos o quê? Vamos fazer uma reza braba lá? Bom, se tiver reza brava, bota lá um frango e um litro de conhaque, que na noite eu vou lá e levo o conhaque. Eu levo o conhaque embora. E aí vou brindar com os meus amigos Sérgio Tanaka e com o Carlos e a Roseli, vou brindar nós tudo ali com o conhaque da Macumba, né, que é o descarrego. Mas não tem descarrego nesse sentido nenhum. É um evento muito bacana que o Igor está promovendo. Diz o Igor que é descarrego de alegria, descarrego de carne. Ah, e cerveja também? De cerveja. Toma nessa então. Tomo nessa, né? Legal. Olha, mas eu estava falando aí deste final de semana do Dia da Família na escola municipal Zuma do Rosário Miranda, aqui no bairro Costa e Silva. Os corredores cederam espaço, minha gente, a muita arte, tá? A muitos doces, ao café, as mesas do pátio foram, tinha muito bolo, uma coisa bem bacana. Os pais ali junto com os filhos, e é isso que interessa. Agora eu quero mostrar para você, de repente, o que rolou também além desse dia da família. Pode subir um pouquinho aí, pode subir um pouquinho, e nós vamos mostrar aqui uma pré do que o meu amigo Ademar Silveira, o Pode Crer, realizou aí durante a semana numa oficina de escultura em areia. Escultura em areia, aliás, uma iniciativa, um lance muito bem entendido aí da parte da direção da escola, prefeito Wittig Freitas, lá da dona Marileia. Dona Marileia, Marileia Melo, Marileia Melo, sobrenome da minha sogra. Eu até perguntei, olha assim, tá, mas e daí me xinga? Ela, não entendi, me xinga, vivente. Não, não estou te entendendo. Não, tu tem o mesmo sobrenome da minha sogra? Tua sogra nunca te xingou, seu mentiroso. Mas antes que xingue, eu já vou protestando aqui. E ela assiste o programa. E ela assiste o programa. Um beijão pra sogra aí, né? Ela fala assim, genro é que nem hemorroida. Tu pode tratar ele bem durante a vida inteira, mas uma hora ele te apronta. Chega de conversa, então? Vamos à matéria, claro. Quem manda aqui, eu só sou um subalterno, né? Vamos lá, então. Das mãos com a areia, a organização do trabalho em equipe, uma vivência diferente no ambiente escolar,
Estes são alguns dos objetivos propostos pela Escola Municipal Prefeito Vitis Freiter, localizada no bairro Aventureiro, na zona leste de Joinville. As aulas de educação artística da professora Genesi estão muito mais ricas, aliás, de artes visuais, porque a escola agora tem uma nova proposta, enriquecendo muito mais a prática da arte. Professora Genesi, boa tarde. Onde é que surgiu essa ideia de incrementar as suas aulas? Então, surgiu da ideia de que o aluno fica muito cansativo e está trabalhando só em sala de aula e sem esse contato físico com os materiais. Então, trabalhar o lúdico, trabalhar o tridimensional, o bidimensional, a noção de espaço para a criança, para ele estar se envolvendo mais. Principalmente quando se trabalha escultura, né? Então assim fica mais fácil deles compreender, ter a noção do que é uma escultura, né? Dentro das artes. Como a gente está próximo ao litoral, as crianças costumam muito ir para a praia, então é uma atividade a mais que eles podem estar trabalhando e se envolvendo quando eles estão nas férias dele, no momento de lazer deles, e quando eles entendem, compreendem digamos assim, o trabalho em sala de aula fica muito mais fácil deles levar para a prática deles, no dia a dia, no cotidiano deles. A oficina Escultura em Areia faz parte das atividades da Semana da Família na escola. A ideia foi do artista Pode Crer, que voluntariamente ofereceu seu conhecimento à escola. Ademar, onde é que vem essa ideia de você doar o teu conhecimento, o teu ensinamento para essa criançada aí com escultura em areia? Bom, primeiro é a vontade de fazer isso, que eu adoro. Desde criança eu faço isso. E assim, fazia muito tempo que eu não fazia, no verão passado eu não curti as praias, então eu não fiz escultura. E há algum tempo já tinha proposto para algumas empresas, tal, como ideia de fazer no shopping, sabe? Eu fiz há uns 12 anos atrás, eu fiz no Shopping das Flores, foi muito legal. E aí, com essa vontade, eu comentei com o diretor da escola aqui, com o Gabriel Estuda, e acabou que ele convidou para essa semana, que é a Semana da Família, e eu achei muito legal, aceitei o convite, assim, com muito gosto. E aí, o que acontece? Eles vão ter uma orientação para brincar com areia de forma criativa. E quando vão à praia no verão, com a matéria-prima que eles têm e a energia que eles têm, ó, é um casamento perfeito. Aliás, o Ademar é um artista multifacetário. Comunicador, trabalhando em rádio, as artes, também, né, esculpindo madeira. Ele tem uma variação muito grande na arte. E você observou isso aí, essa problemática, de repente, os perigos que a praia também esconde, a partir da sua vivência na praia? Olha, na verdade, essa visão desse detalhe do quanto é importante a criança ficar entretida na areia, veio no comentário de uma amiga minha de Curitiba, que eu, uma temporada, ensinei os filhos dela a fazer, e depois ela comentou que a melhor parte dessa história foi o fato de que agora não se preocupam mais. Eles ficam na areia, eles não vão à praia. E isso é uma segurança a mais, né? Nesse caso aqui, você é voluntário, mas alguém te apoia fora assim? Você tem algum patrocínio? Olha, cara, na verdade, assim, eu gostaria de ter recurso para poder fazer isso o tempo integral. Gostaria que as pessoas que têm interesse, que gostam dessa ideia de passar uma informação cultural, de forma assim que vai daqui, alguém vai se revelar. Alguém vai se destacar e vai, mesmo que não seja como artista, mas pelo prazer de saber modelar a areia, seja para fazer uma simples tartaruga, eu acho que isso já vale para muitos momento único. Em poucos tem essa oportunidade, eu gostaria de passar isso para frente, com certeza. Legal, aliás, uma arte que ela pode ser extensível a eventos, festas, para contratar o artista Pode Crer. Como é que se faz? Olha, o meu telefone é 3034-0384, é muito fácil me achar na internet, procura Ademar Silveira, vai me achar fácil com os vídeos no YouTube, seja as imagens, contando o que a gente tem lá no Facebook, enfim, é muito fácil de me encontrar. Pela internet, né? E eu acho que é muito legal a presença de vocês ter vindo aqui mostrar essa festa, que acaba sendo uma festa todos os dias, estou vendo essa festa, e no final de semana, se vocês puderem, venham para cá, vai ser uma reunião das famílias, e eu quero fazer uma peça especial com esse tema família, que eu acho que vai ser muito legal. São iniciativas simples e bem-vindas pelos alunos e pela direção.
Em épocas de contenção de despesa, um dos grandes desafios dos gestores justamente é oferecer uma riqueza maior na educação e um dinamismo a mais para os professores. É, falamos agora com a diretora, dona Marileia, ela que tem aí essa possibilidade aqui na Escola Municipal Prefeito Vítor Freda. Boa tarde, diretora. Como é que foi essa ideia de colocar a escultura em areia à disposição dos seus alunos? Boa tarde a todos. A princípio a gente estava conversando com os alunos e verificamos com eles que os pais deles, como é uma festa da família na escola, tem muitas habilidades. E o pai de um aluno nosso se propôs a vir gratuitamente ajudar a ensinar nossos alunos a criar esculturas de areia. E o que, que isso agrega no currículo dos alunos, na sua opinião? Agrega muito, muito mesmo, porque eu creio que a criança, ela aprende muito mais até fora do âmbito da sala de aula, né? Trocando experiência, botando a mão no fazer mesmo, dividindo ideia com os amigos. Eu creio que a criança tem uma grande gama de conhecimento nesse momento. Muitos artistas ganham a vida esculpindo a areia. No Brasil, a arte foi difundida a partir da década de 1950, e chegou a ser tema de novela em 1974, quando foi ao ar a primeira versão de Mulheres de Areia. Vários concursos de escultura em areia acontecem no Brasil e no mundo, bem como mostras e festivais. Mas a proposta de Ademar é a arte como forma de socialização e diversão nas praias, onde serviria como opção ao banho de mar. Sob o olhar atento do instrutor, a areia ganha formas pelas mãos dos alunos. Alguns já fazem planos para a próxima escultura. E o que vocês já fizeram tudo aí? A gente já fez um castelo, tartarugas. E quando tu for pra praia, tu vai tentar fazer uma escultura em areia lá também? Sim. Eu penso em fazer Eu aprendi a fazer tartaruga, sapo e castelo. E tu tá gostando assim? O que, que mais te chama a atenção aqui? Poder, na hora da aula, brincar com areia ou é pela educação artística mesmo? Pela educação. Uma tartaruga. Um castelo. Meu nome é Ashley, eu estou gostando muito de brincar assim na areia com o tio. Então é bem legal brincar assim com meus amigos. Gosto de ficar fazendo tartaruga, dente assim, caveira assim. E antes de tu aprender a fazer escultura em areia, o que tu fazia na praia? Eu brincava assim na água, né? Jogava areia na água. Bem legal. E agora? Agora brincando na areia. Ao final de mais uma aula, cada aluno pode crer que a arte com a areia é muito legal. Gente boa, é assim, são as pequenas iniciativas, muitas vezes que transformam todo o entorno e que fazem realmente a diferença. Olha só, essa matéria aí foi feita pelo programa Nas Joinville, e também vamos mandando um abraço aqui, ó, para você que está recebendo aqui na região da Grande Joinville, o seu jornal, o JNB, Jornal Nosso Bairro, que vem trazendo aí matérias bombásticas, hein? Matérias bombásticas. Uma tá bacana aqui, né? Olha só, é o perro, hein, Cecília, de Curitiba? Abraço, Curitiba, obrigado pela audiência. E outra é essa aqui, né? Uma denúncia da forma como o material reciclável de Joinville tem sido
roubado sistematicamente por empresas de fora da cidade. Aliás, ligaram aqui em casa dizendo que nesse sábado o caminhão clandestino não passou devido a essa matéria. Eu percebi isso aí também. Né? Quem quiser assistir, jnb.com.br, JNB Online. JNB Online. Pode assistir na internet também. No Facebook da Joinville tem também sempre linkado lá. Nós estamos botando as caras, né? Eu, a Keila e... Sem dúvida nenhuma, também como reflexo o Dinho, estamos botando a cara para os reflexos, né, que possam ocorrer dessas denúncias, muitas vezes, que a gente faz. Né. Procuramos, sim, ter o apoio, como já temos, de pessoas de coragem aqui na nossa comunidade, como, por exemplo, Lourenço e outras personalidades aqui do bairro Costa e Silva em Joinville, e da mesma forma das personalidades do campismo brasileiro. Gente, temos que mudar esse negócio, daqui a pouco não tem mais aonde acampar, não vai mais ter como fazer uma documentação bacana para o motorhome, por menor que ele seja, por mais simples, né? Aquela coisa, né? Olha, eu tenho uma Safari, poxa vida, eu tenho um trailer, poxa vida, eu tenho um motorhome de qualquer marca, né? Olha aí, não, eu não quero me incomodar com o negócio de política, eu estou aposentado, agora eu quero rodar, eu quero curtir. A política do campismo brasileiro é importantíssima, porque se você não se importar, amanhã depois você não vai ter mais onde acampar. Os licenciamentos, a parte de tributação em cima dos motorhomes vai ser tão grande, que vai acabar tornando a coisa, né, impraticável. Olha só essa matéria que nós vamos trazer para você com exclusividade agora no programa Nós Joinville, que para você que está assistindo, você vai saber disso amanhã. Nós vamos te apresentar agora. Para os ricos e para os pobres, uma proposta de emenda constitucional, uma PEC, tá certo? Atualmente tramitando na Comissão de Constituição e Justiça, CCJ, da Câmara dos Deputados, tá? Pretende estender a cobrança do imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, que você, Lourenço, que você, Bete Tanaka e Sérgio Tanaka, que você, Carlos, que você, Roseli, que eu, a Keila, e que todos pagam, né? Não, mas você não tem carro, Janus, como é que você paga? Não, se eu pego o ônibus, eu estou pagando também, né? Tá? Então, uma PEC da Câmara dos Deputados, tá? Quer estender, tá? A cobrança para veículos aéreos e aquáticos, com o objetivo de destinar mais recursos para o transporte público urbano. Olha só. Uma das reivindicações dos manifestantes que têm saído às ruas do país desde junho. Quer saber qual que é a PEC? A PEC é a 140/2012. Tá? E que, segundo o presidente do Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, a Sindifisco Nacional, o senhor Pedro de la Rui, tem parecer favorável do relator deputado Ricardo Berzonin, do PT lá de São Paulo. Né? Berzoine. A iniciativa prevê a incidência de IPVA sobre helicópteros, nossa, jatinhos, lanchas e iates. Tudo que você tem, porque a Keila é rica, né? Eu que sou pobre, sou funcionário, eu tenho que trabalhar domingo à noite para ganhar um gole de água aqui, eu tenho que berrar ali com a câmera ligada e tudo, né? Com essa luz no olho, né? Não ganhei janta até agora, não comi nada.
Ganhei comida meio dia, me deu. Ela deve ser cheia de helicóptero, jatinho, lancha, iate. Sou tipo Percival. É, tipo Percival, né? É. Mas é mais ou menos uma situação parecida, né? É uma analogia. É uma analogia, mas aqui não tem corta para 17, porque aqui 19. São só duas câmeras. Essa que eu estou falando ao vivo e aqui fica gravada. Corta, né? Para 19. Corta para 19, para 20, né? Daqui a pouco, né? É, por uns 20 centímetros. Pois é. Né? Mas é onde eu quero chegar. De repente, amanhã depois, você acha que não vai ser extensível quando o governo, com essa sede insaciável de recurso, porque eles ganham bem. Aí é que está a questão. Né? Eles ganham bem. Por que que com tanta produção de riqueza num país, ainda precisa se criar novos impostos, uma PEC, né? Começa a PEC 140/2012, né? Para tributar helicóptero, jatinho, lancha e até. Só eu falar, ela se arrepiou toda ali. Né? Ai, meu Deus do céu, se arrepiou toda ali. E por que que é? E você acha que não vai ser extensível o motorhome? Isso aí amanhã depois? Não tá mais aqui quem falou então. Carlos disse, é hora, com certeza. É hora do gigante acordar definitivamente. É. Por que é que eles não diminuem o gasto do governo? Quer dizer, deputado ganhar 20 pau por mês sem fazer porra nenhuma. Por que que não diminui o valor de vereador? Em Joinville, que Joinville nem precisava de vereador. Ganhando aí 6, 7 pau com todos os assessores, aquela turma ali, né? Isso vai para 15, 20 pau muitas vezes, né? Por que que precisa dessa gente se eles não produzem riqueza? Não, só sugam. Eles se dizem os teus representantes, mas na verdade eles representam é a sucção da tua riqueza, da tua produção. Você trabalha quase 3 meses por ano para sustentar esse pessoal, minha gente. Você trabalha 3 meses por ano para sustentar essa corja, tá certo? Enquanto iniciativas locais é que fazem a diferença. Acabamos de mostrar para você que um pai de família, né, como Ademar Silveira, ali, o Pode Crer, né, fazendo uma diferença enorme numa escola. E uma escola, meu amigo, lá no final do Parque Joinville, se eu disser aqui que é uma escola de pessoas carentes, eu posso ser processado. Não estou dizendo isso, tá? Não estou dizendo isso. Mas se você for lá conhecer a escola, prefeito Vitor Freiter, você vai ver onde é que ela está. Está dentro do mangue, numa região. Bom, quem é de Joinville, olha o blog, e for não, até lá, se eu falar que eu posso ser processado, né? pode que um aluno diz, pô, mas o apresentador James Claus, do programa lá de Joinville, disse que eu sou pobre, né? Ele criou uma imagem a meu respeito, né? Eu não posso nem falar isso. Olha a forma como essa gente da política está colocando o povo contra o povo. Enquanto isso, eles estão numa boa. Ah, para uma boa eu vou agora. Oh, vou acabar o programa agora. O Sérgio disse que já não chega nos pedágios caros aqui. Ah, isso é uma palhaçada. E o pedágio caríssimo, como se nós não pagássemos IPVA, hein, Sérgio? De Itapeba até São Roque são 232 quilômetros. Pagamos 5 pedágios na volta, meu na base Deus de R$9 cada. Faz a conta, 5 vezes 9, 45, é isso, né? 5 vezes 9, 45, aí eu tenho da roda. Gasta R$100 de gasolina e 90 de pedágio. Ida, só na ida, né, e a Frida? 90 de pedágio e 100 de gasolina. Olha aí, e onde é que estão os nossos direitos? Aliás, quem é que está consumindo isso tudo que a gente paga? São esses políticos malditos que não fazem porra nenhuma pelo Brasil e consomem o que a gente paga. Nosso amigo Carlos diz, na próxima eleição devemos todos ficar em casa, ninguém sai e ninguém vai votar. Aí sim começamos a mudar nosso país. Eu vou sair e vou fazer o meu estrago, como eu sempre fiz, né? Uma hora dessa também os caras vão me fazer, né? Porque tá falando demais, né? Faz tempo, né? Eu até estou admirado que esse programa aqui, ó, programa Análise de Joinville, está aí desde 2008 no ar, né? A gente falando independentemente o que a gente quer aqui, né? Claro que fundamentado
Já veio o processo, já. Você acha que é só ligar a câmera, fazer todo esse staff, né, essa equipe de produção, essas meninas maravilhosas que vêm aqui me maquiar, né, que vem botar uma cadeirinha aqui cada vez que eu entro na tela. Não sei, Jean, o senhor tá com sede, o senhor tá legal, né? A menina maravilhosa que eu falo é essa que tá teclando aí com vocês, né? Mas não me traz nem água. Eu tô aqui espumando igual siri fora d'água, não me trouxe nem água. Se eu não beasse ali, não vinha nem água. Né? E logo, logo vão cortar a gente também. Eu estou certo disso. A Beth diz, vocês lembram da TRU, Taxa Rodoviária Única? Exatamente. A estrada ainda é pista simples. Olha aí, ó. Olha que foi essa grana, gente. Lançaram o pedágio aí, entrava em conflito com a TRU. Extinguiram a TRU e inventaram o pedágio. E assim vai. E nós estamos ao vivo para todo o planeta. Cabe a nós denunciar todas essas demandas do nosso povo brasileiro. Gente boa, eu espero vocês na quarta-feira para mais uma conversa assim, bacana, saudável, né? Sempre legal, né? Em trocar uma ideia. Quarta-feira, às 15h. Ou não, às 4, né? Às 3, eu chego aqui. Às 4, nós começamos o programa. Gente boa, obrigado pela audiência. Fui!